as mais pedidas do ano. A hora é agora, é hora de alegria. Sorria, tira a tristeza dessa cara. Se leve que o tempo não para. O bom da vida é ser feliz. E viva de mim com seu coração. Só macho, não digo não. Pra alegria eu peço bis. Não me importa. Claro, a operadora que respeita as suas escolhas, oferecendo as videocassetadas. Vamos aqui com o nosso roteiro do Gustavo Alves, do Armando Madureira e do Riba Karlovic.